Socket é uma interface utilizada para conectar dois computadores de uma rede e assim estabelecer um elo de comunicação entre os processos desses computadores. A importância de nós estudarmos os sockets é que as empresas estão cada vez mais utilizando redes para trocar informações e compartilhar os seus recursos. Java oferece dois modos para que possamos trabalhar com sockets. O primeiro deles é chamado de modo orientado à conexão, ou socket TCP, que trabalha sobre o protocolo TCP. O segundo é chamado de modo orientado a datagramas, que trabalha sobre o protocolo UDP e por isso é chamado também de socket UDP. Para que possamos realizar a aplicação que vai ser explicada nesse tutorial, temos que entender primeiro o que é o modelo cliente-servidor ou paradigma cliente-servidor, que nada mais é que a divisão da aplicação em duas partes independentes que vão se relacionar. A primeira delas é o servidor. O servidor vai ser um programa que vai ficar em loop, escutando uma porta específica, aguardando conexões nessa porta. O cliente será um outro programa que irá fazer uma solicitação de conexão na porta que o servidor está aguardando, na porta que o servidor está escutando. Feita a solicitação, se tudo ocorrer bem, o servidor irá transportar essa conexão para uma outra porta, deixando a porta inicial livre para que outros clientes possam se conectar. Agora que já temos os conceitos iniciais sobre socket e modelo cliente-servidor, podemos começar a ver na prática como funciona a transferência de arquivos. Eu escrevi aqui uma classe server e uma classe cliente simples, apenas para primeiro contato com o socket, certo? Eu vou utilizar para esse exemplo o localhost, ou loopback, que será a própria máquina que eu estou utilizando, tanto como cliente como servidor. E vou utilizar a porta 9696 do computador, essa porta que o servidor vai ficar escutando, esperando conexões do cliente. Para isso, utilizar no método accept, que eu vou explicar logo mais à frente. E lembrando também que se você está utilizando o Eclipse, o arquivo a ser transferido será enviado para o seu workspace, certo? Vamos executar para ver como é que ele vai aparecer aqui. O servidor. Primeiro vamos executar o servidor, certo? Ele fica aguardando o cliente na porta, escutando a porta, aguardando a conexão do cliente. E vamos executar agora o cliente, que enviará esse arquivo, o arquivo .txt para o servidor. Veja que o arquivo .txt apareceu aqui na pasta onde o servidor está sendo executado. O servidor recebeu a conexão. O arquivo foi recebido pelo servidor e agora ele está aguardando uma nova conexão com o próximo cliente. Enquanto que o cliente transferiu o arquivo somente e fechou a conexão com o servidor. Algumas explicações sobre as classes. Primeiro, temos que importar os pacotes que iremos precisar. São esses quatro. Lembrando que poderíamos utilizar o asterisco para dizer que queremos todo o pacote do o pacote net, por exemplo, assim como também poderíamos fazer isso com o I/O. Enfim, vamos aqui na linha 10. Instanciamos
objeto chamado server, do tipo server socket, certo? E dizemos que a porta, passamos para um construtor, a porta 9696, que será a porta que será utilizada para ficar escutando, aguardando conexões dos clientes. Aí então iniciamos um loop infinito, que é basicamente como o servidor funciona. Ele fica ouvindo o tempo todo as conexões que chegam nessa porta. Veja que praticamente todo o código está dentro desse loop. E o loop dentro de um try. O try serve para tratamento de exceções. Se isso aqui não der certo, então ele vai printar, vai escrever na tela o erro que ocorreu, porque isso tudo aqui não deu certo. Utilizamos aqui na linha 13 o método accept, que é o método que irá garantir que o servidor fique aguardando conexões nessa porta, e também ele criará um novo canal de comunicação com o cliente. É justamente o que acontece nesse momento aqui. Ele fica aguardando conexão. Quando o cliente solicita a conexão, ele cria um novo canal aqui embaixo, utilizando uma nova porta, para deixar a porta original livre. Aqui na linha 14, criamos um canal de entrada de dados, que será um canal para receber dados enviados pelo cliente. Na linha 15, utilizaremos uma string para receber o nome do arquivo que será enviado, certo? O arquivo que será enviado pelo cliente para o servidor. Uma variável para pegar o tamanho desse arquivo. E aqui é onde tudo realmente acontece, certo? Que a gente será explicado mais à frente. Aqui é feito um buffer para que o arquivo, para a chegada do arquivo. Depois apenas precisamos fechar, dizer que aqui no caso o arquivo foi recebido. Aqui a gente poderia colocar uma mensagem dizendo que ocorreu algum erro. No caso aqui poderia ser um arquivo que não existe, certo? Ou a conexão falhou, alguma coisa desse tipo. Qualquer erro que ocorra na conexão será tratado aqui. Aqui no cliente também temos que importar os pacotes primeiro. Depois criamos um objeto com nome F, do tipo file, que é arquivo, e passamos o path desse arquivo, ou seja, o diretório que o arquivo está no computador. Lembrando que aqui, como estou no sistema Linux, o meu diretório tem esse tipo, mas você teria que colocar, se você tiver em um outro sistema, em outro sistema operacional, você teria que mudar aqui para o formato correto. Então aqui instanciamos um socket. Veja que agora aqui é apenas socket, enquanto que no servidor nós temos o server socket e nós temos um socket mesmo, que será utilizado para manter a conexão com o cliente. Aqui nós criamos um socket e passamos para o construtor o IP do servidor, que no caso aqui é o localhost, que esse, por convenção, é esse endereço. E passamos a porta 9696, que é a que o servidor está escutando. Portanto, temos que saber no cliente, temos que saber o IP do servidor e a porta. Criamos agora um canal para saída de dados, um canal para enviar o nome do arquivo e o seu tamanho. Lembre que aqui nós temos a variável para receber o tamanho, mas não utilizamos, tanto que tem um aviso aqui. E aqui
também a mesma coisa, o mesmo buffer que é utilizado aqui pelo tanto pelo servidor quanto pelo cliente. Depois nós fechamos esse canal de saída aqui, também fechamos, não, desculpa, aqui é o fflush, e aqui nós fechamos o canal, fechamos o socket de comunicação. No caso aqui do servidor, nós não precisamos fechar o socket, porque ele vai continuar escutando para receber outros clientes. Aqui quer dizer que o arquivo foi enviado. E aqui a mesma coisa, aqui é o tratamento de erro, tanto que usamos o try-catch aqui também, certo? Aqui é o tratamento da exceção do cliente. Bom, o programa do jeito que está funciona, mas ele apresenta algumas limitações. Por exemplo, a porta que estamos usando poderia muito bem estar em uso pelo sistema operacional. É até por isso que usamos uma porta com número alto, para que isso não ocorra. Mas uma porta fixa poderia gerar esse problema de a porta já estar sendo utilizada, já estar ocupada. Assim como também, toda vez teríamos que mudar o arquivo que queremos passar. E também temos que digitar o diretório corretamente, certo? Por exemplo, se eu quisesse passar um outro arquivo, teria que editar o código, passar tudo novamente para poder enviar. Aqui já aconteceu um erro, que ele já estava executando, então a porta estava em uso. Agora sim. Aí, aqui passaríamos o arquivo background. Então, esses probleminhas. Esse programa serve, mas serve apenas como um primeiro exemplo, para que a gente realmente, como um primeiro contato com o socket. A aplicação que iremos criar é um pouco mais dinâmica. Ela permite alteração da porta e do arquivo também, podemos selecionar o arquivo corretamente. E ela terá a seguinte interface, serão duas aplicações, né? Um cliente e outro servidor, onde no servidor apenas temos que dizer qual é a porta que queremos ficar escutando, que o servidor ficará escutando, e deixar ele em loop, escutando a porta. Quanto que no cliente, teremos que passar o IP do servidor, a porta que o servidor está escutando, e vamos selecionar também o arquivo que nós queremos enviar. Para criar essas duas aplicações gráficas, iremos utilizar o Swing, que é a biblioteca gráfica do Java. O Swing nos permite criar interface gráfica que será utilizada para a interação com o usuário. Não existe apenas o Swing, tem também o AWT, que foi a primeira biblioteca e depois foi substituída pelo Swing. Nós também utilizaremos o AWT, mas o Swing é o principal. Vamos ver como é que funciona.